que está abatido, tão sedento, faminto, se sente abandonado, carente, esquecido, procurando um amigo, buscando ser compreendido. Enxugue as lágrimas. Aquele que foi traído e se vê desamparado por esse mundo perdido. Do temeroso e oprimido que necessita de auxílio, enxugue as lágrimas. Enxugue as lágrimas. Jesus, teu nome.
Glória a Deus. Este é o programa O Alvorecer da Esperança. Quero cumprimentar a todos os nossos ouvintes com a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. São 21 horas 36 minutos. Hoje, neste sábado, o programa Alvorecer da Esperança está totalmente especial. Nós marcamos este dia sob a vontade do Altíssimo Deus, para que o nosso querido pastor Cleudes Félix, que já se encontra aqui ao meu lado, possa testemunhar de todas as coisas que o Senhor, nosso Deus, tem nos feito, tem feito a ele, né? Ele irá contar seu testemunho na íntegra. Com certeza você já está aí, do outro lado, está prestando bastante atenção, está, quem sabe, pelo site www.toquenoticias.com.br, ou quem sabe já baixou o aplicativo Rádio Toque pela Play Store ou Google Play, ou quem sabe você que é aqui da circunvizinhança a Tocantinópolis e Porto Franco e Povoados, está ouvindo o programa pela Rádio São Francisco FM 106.3 MHz. Quero dizer a você, meu amigo, meu irmão, você é um bem-aventurado por estar na escuta do programa O Alvorecer da Esperança. Tenha certeza que Deus vai falar poderosamente a você através de canções e do testemunho do nosso querido pastor Cleudes Félix. Para vocês, neste momento, Gisele Nascimento, Sonho Não Acabou. Vai cumprir, eu sei. Creio nas promessas do meu Deus. Ele é fiel, eu sei. Ele é fiel, eu sei. Me rouba, é o coração cansado de viver, a frustração de esperar. Mas Deus não vai deixar que o tempo possa sufocar. Deus não se esqueceu de tudo que um dia te prometeu. Ele vai cumprir. O sonho não acabou. O tempo já começou. Estou vivendo.
Bendito seja o nome do nosso Deus para todos sempre. Aqui quem vos fala é o cantor e presbítero Levi de Paula. Estamos aqui na direção deste programa, o programa O Alvorecer da Esperança. Eu tenho aqui a companhia do pastor Cleudes Félix, que daqui a pouquinho irá contar seu testemunho na íntegra. Estamos aqui ao vivo pelo Toque Notícias, pela rádio São Francisco FM 106.3 MHz. Amanhã mesmo, todo este programa já estará disponível no YouTube. Basta você procurar ali e digitar programa O Alvorecer da Esperança, ou somente O Alvorecer da Esperança, e você poderá nos ver. Você poderá nos assistir ao irmão Cleudes contando todo o seu testemunho em nome de Jesus. Quero tocar uma canção muito linda aqui do meu amigo Jamerson Luiz, canção chamada Além das Estrelas. Preste muita atenção, essa canção vai falar com você em nome de Jesus. Estrelas, eu sei que existe um Deus bem maior. O céu, que o mar e a terra, a lua, o vento e o sol. Este Deus tem o mundo na mão. Quando fala, nunca diz talvez. Ele tem o controle de tudo. O que existe foi Ele quem fez. Ele abriu o mar quando Israel clamou. Ele parou o sol quando o profeta orou. Ele é o mesmo Deus, o grande Jeová. Maior que Moisés, que Davi, Samuel e Abraão. Ele é bem maior que Elias, sua força supera Sansão. Com poder lutou em Jericó e a cidade deu a Josué. No Egito, no tempo da fome, José. Ele abriu o mar quando Israel clamou. Ele parou o sol quando um profeta orou. Ele é o mesmo Deus, o grande Jeová. Maior do que eu, esse Deus é maior que você. Ele é bem maior do que todos. Não há outro com tanto poder. Esse Deus nunca te deixou só. Um minuto não te esqueceu. Lá do trono da graça se inclina quando a clama um filho seu. Ele abriu o mar quando Israel clamou. Ele parou o sol quando o profeta orou. Ele é o mesmo
Glória a Deus, este é o programa O Alvorecer da Esperança. São exatamente 21h47. Eu quero lembrá-los de nossos patrocinadores. Quero falar aqui do restaurante Lanchonete Moriá, na pessoa dos nossos amigos Elisafá e Souza. O restaurante Lanchonete Moriá fica localizado em frente, bem em frente ao Hospital e Maternidade Aderson Marinho, em Porto Franco. Caso você esteja passando por ali, esteja faminto, esteja querendo comer aquela comidinha saborosa, quentinha, pode ter certeza que ali no restaurante Lanchonete Moriá, além de um bom atendimento, você poderá se deliciar e experimentar deliciosas comidas. Tem também secos e molhados. Queira conversar com a nossa querida Elisafá e Souza através dos telefones DDD 99-981-38-1599 ou pelo 98228-5274. Lembrando também do Serve Bem Supermercado, que fica na rua Marechal Hermes, número 261, também em Porto Franco. Entre em contato com o pastor Hernani através do telefone DDD 99-981-09-0938. Se você estiver construindo ou pensa em construir, adquira tijolos e telhas Plan pelo menor preço da região. Entre em contato com a Cerâmica El Shaddai, que fica na rua 12 de Outubro, em Porto Franco, Maranhão. Entre em contato pelos telefones e converse com o pastor Pedro Cândido, telefone DDD 99-981-11-0365 ou no DDD 99-3571-2922. Que Deus os abençoe. Eu quero oferecer a próxima canção com a cantora Ana Paula Maranhão, canção Levante a Cabeça. Você que está aí cabisbaixo, triste, aflito, não temas, Deus tem uma palavra poderosa para a tua vida ainda hoje, e Deus já pode começar falando com você através desta canção. Que Deus te abençoe através dessa canção, Levante a Cabeça, com a cantora Ana Paula Maranhão. Porque Deus está do céu te contemplando. Levanta a cabeça, tua sorte está mudando. Quem tentou te destruir vai agora assistir outra vez das cinzas Deus te levantando. Fez questão de apontar onde você desabou. Esqueceu que essa roda vai girar e logo vai transformar toda alegria em dor. Quando a solidão em manta me cercou e a escuridão da noite me envolveu, esta crise
vai desistir, porque Deus está dos céus te contemplando. Te destruir, vai agora assistir outra vez das cinzas, Deus te levantando. Quem tentou te destruir, vai agora assistir outra vez das cinzas, Deus te levantando. Meus queridos, são 21 horas mais 53 minutos. Este é o programa O Alvorecer da Esperança. Eu quero anunciar mais um de nossos patrocinadores, Faria Peças, que fica localizado na Travessa Tocantins, número 121. Faria Peças, peças para motos, consertos de motos, preço acessível. Então, vou repetir o endereço do Faria Peças, Travessa Tocantins, 121, Porto Franco, Maranhão. Peças para motos, consertos de motos, preço acessível. Converse com o nosso querido pastor Novato, Francisco Novato. Você pode ligar para ele, DDD 99-981-546892, e fazer um excelente negócio. Faria Peças. E dizer para você também, amado ouvinte, que porventura esteja ouvindo este programa agora, talvez você vá nos assistir somente amanhã pelo YouTube, eu quero estender essa oportunidade de você, amigo empresário, nos ajudar a manter este programa. Este é um programa que não busca o nosso interesse financeiro, ou não quer dizer que estejamos aqui para nos vangloriar, nos exaltarmos. Nós estamos aqui para cumprir o ID de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, como nós podemos ler em Mateus 28:19, o Senhor Jesus reunindo os discípulos e dizendo a eles: ide, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então nós entendemos claramente esta chamada e esta conclamação do nosso Deus, Jesus Cristo, de que nós devemos ir. Se não vamos literalmente, nós vamos pelas ondas do rádio. Então, de alguma maneira, estamos chegando a lares que porventura estejam perturbados, destroçados, aflitos, acabados, para que por meio da palavra de Deus estes lares venham a ser transformados pela palavra de nosso Deus, Jesus Cristo. Então, meu querido, nos abençoe, nos ajudando a manter este programa. Entre em contato conosco, para falar comigo é muito fácil. Tem o WhatsApp, DDD 99-991-92-6614. Repetindo, DDD 99-991-92-6614. Você pode ligar na operadora Oi 63, o DDD 63, 8440-6463. Então, pode também entrar em contato pelo Facebook, www.facebook.com/cantorlevidepaula. O nosso interesse aqui é realmente proclamar o Evangelho do Reino de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Daqui a pouquinho, ele já está aqui, né, nosso pastor Cleudes Félix. Ele tem uma linda história para contar, de um grande milagre que Deus fez na sua vida. Daqui a pouquinho ele vai começar, daqui a alguns minutinhos, aguarde pacientemente. Deus vai falar com você. Glória a Deus. Quero também dizer aos nossos queridos amigos aí de Porto Franco, aqui de Tocantinópolis, que nós estamos fazendo uma campanha de arrecadação de alimentos para as pessoas carentes destas duas cidades e povoados. Se você pode doar um quilo de alimento não perecível, você aí de Porto Franco pode se dirigir ao Serve Bem Supermercado. Ali tem um depósito onde você pode depositar o seu alimento. Você que mora mais aí perto do Canjão Supermercado pode se dirigir até lá
e Deus vai te abençoar poderosamente. Canjão Supermercado fica na rua 8 de outubro, número 137, centro de Porto Franco. Pode entrar em contato pelo telefone 3571-2175. Se quiser entrar em contato com o pastor Hernani, é pelo telefone 35, pelo DDD 99981090938. Faça isso. Se você está ouvindo esta palavra, é porque Deus quer que você sinta pelas pessoas carentes o que poderão sentir por você, eventualmente, quem sabe mais tarde, quem sabe você precisando, carecendo também da ajuda do próximo. Através disso, nós iremos levar a palavra de Deus e essas pessoas, possivelmente, poderão aceitar a Jesus como seu Salvador. Então, isto é um meio que nós estamos utilizando para nos chegarmos a estas pessoas, para que conheçam e tenham mais que comida material, mas que também tenham o espiritual, que é o acesso ao nosso Deus, a nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Glória a Deus. Quero oferecer a próxima canção, e essa canção já irá nos anteceder o testemunho do nosso querido pastor Cleudes. Quero oferecer a canção... Vamos ver aqui que canção vamos tocar. Quero tocar uma com canção e louvor. Estou procurando ela aqui. Uma parede com canção e louvor. Quero oferecer essa canção para todos os meus amigos aqui de Tocantinópolis, irmãos do Ceará de Seta, do Comadésima, na pessoa do pastor Bruno Ângelo. Quero oferecer também essa canção para todos os amigos da Assembleia de Deus em Porto Franco, especialmente para os amigos Moisés e sua esposa Edriana. Canção e louvor, Uma Parede, ouça em nome de Jesus. Esses dias o Senhor me abençoou, e aos meus inimigos Ele derrotou. Senaqueribe pensou que era maior, e me afrontou pensando que eu estava só. Mas de joelhos eu clamei em oração, e ao meu Deus eu fiz a minha petição. E disse a Ele que a nação de Israel necessitava do maior, que é Rei do Céu. E Deus que não dá sua glória a ninguém, dentre os seus anjos escolheu apenas um, e este mesmo anjo forte destruiu, dentre os assírios 185 mil. Mas esses dias Deus me permitiu ferir, e não entendo o que Ele quer de mim. Minha esperança já se vai e não tem cura, mesmo orando não me aparece ajuda. Tudo acabou, agora acho que é o fim. Estou ouvindo um ruído, é a porta se abrindo. Será que é alguém vindo com a cura pra mim? É o profeta Isaías, Deus lembrou-se de mim. Fala logo, profeta, eu preciso ouvir. Assim diz o Senhor: põe a tua casa em ordem, porque morrerás e não viverás. Moveu a mão do grande eu sou.
Senhor meu Deus, tu sabes onde tenho andado e que meu coração do mal tenho guardado. Tua verdade é a minha direção, em teus caminhos tenho andado em retidão. Volta, Isaías, e diz a Ezequias: eis que acrescentarei aos seus dias mais 15 anos. Isto te será da parte do Senhor como sinal de que o Senhor cumprirá esta palavra que falou. Quando Deus quer, estabelece as leis e as refoga. Em suas mãos controla a história de quem se encontra totalmente ao seu dispor. Ele levanta da saúde, da vitória e faz promessas. Pra restaurar um coração ele tem pressa e tem projetos de vitória pra você. Pois ele manda no passado, no presente e no futuro. É ele quem controla a máquina do mundo. Quem é que pode sua mão deter? E se ele é grande, por que será que você fica preocupado? Se você tem um Deus tão grande do teu lado, que faz os teus dias serem multiplicados, e até a morte ele faz retroceder. Você precisa, ele tem pra te dar. Você não consegue, ele pode ajudar. E a tua vida, quem comanda é Jeová. Você está fraco, ele te dá força. Está caído, ele te levanta. Ele comanda o mundo e ainda cuida de você. Ele é dono de tudo e tem vida em dobro pra dar de presente pra você. Glória a Deus, bendito seja o nome do nosso Deus para todo sempre. São 22 horas mais 4 minutos. Nós estamos ao vivo pelo site Toque Notícias. Para você que ainda não conseguiu encontrar o site, é simples, meu querido. www.toquenoticias.com.br. Você vai poder nos ouvir. Se você, isso pelo computador de mesa, notebook, pelo site www.toquenoticias.com.br. Se você estiver com um Android, com um celular, você não consegue acessar pelo site, como eu já falei. Você tem que entrar no site da Play Store ou Google Play e baixar o seguinte aplicativo. Que aplicativo é esse, irmão Levi? Vou explicar bem claro. Você digita lá, Rádio Toque. Rádio Toque. Vai aparecer o símbolo do Toque Notícia, da Rádio Toque Online, aqui de Tocantinópolis. E vai lhe dar a opção de instalar no seu Android, no seu celular. Uma vez instalado, meu querido, você pode acessar, você pode ouvir com a internet da TIM, da Oi, da Vivo, da Claro, tranquilamente. Aqui a internet aqui é melhor pela Oi, né? Eu não sei onde você está. Você ouve perfeitamente. Agora, se porventura você não tem acesso a nenhuma dessas tecnologias, hoje, mesmo que pela Rádio São Francisco, 106.3 MHz, amanhã todo este programa, no mais tardar na segunda-feira, já estará totalmente publicado, ou seja, na íntegra, o programa inteiro, o testemunho do pastor Cleudes, pelo YouTube. Nós iremos compartilhar no Facebook e isso será uma bênção, você poderá ver. Então não se preocupe, nem tudo está perdido. Então já quero passar aqui, quero cumprimentar o meu querido amigo. Eu tenho a honra de conhecê-lo desde 2010, quando nos conhecemos, né? E eu tenho essa gratidão ao meu Deus por tê-lo conhecido, por ter ele e a sua esposa como amigos da família. A sua família tem sido uma bênção desde que os conhecemos para nós. É um homem, dizer, é um homem de Deus. E ele está vivo por permissão de Deus e quero dizer para vocês, meus amados, Deus ainda vai fazer coisas grandes através da vida dele. Se não fosse assim, ele não estaria aqui exatamente às 22 horas e 7 minutos para contar o seu testemunho. Então,
A paz do Senhor, pastor Cleudes Félix, é com você. Deus o abençoe. Glória a Deus. Amados irmãos, eu quero saudar a todos com a paz do Senhor. Quero aqui louvar a Deus pela vida deste homem de Deus, cantor, presbítero, Levi de Paula, né? Nosso irmão Iranil, para os íntimos. E quero louvar a Deus pela vida dele. Toda a cidade de Tocantinópolis, com certeza, ganhou com a vinda desta família para cá. Deus está honrando a vida desta família. Quero louvar a Deus pela vida da sua digníssima esposa. Quero louvar a Deus, enfim, pelos seus filhos, por tudo que Deus está fazendo na vida deste homem de Deus, através das ondas desta rádio, pela web, e que Deus continue derramando bênçãos sobre bênçãos na vida deste homem de Deus. Quero louvar a Deus também pela vida da minha muito querida esposa, Ana Cleia, esta mulher de Deus que Deus colocou no meu coração, que me deu 3 filhas maravilhosas. Creio que elas devem estar ouvindo a gente neste exato momento. Quero dizer que a minha vida não seria completa sem a minha esposa. O meu ministério, o meu chamado, tem sido abençoado por causa desta mulher. Acima de nós dois, Deus. Mas a esposa que Deus me deu é muito especial. Eu te amo, meu amor. Obrigado por você estar sempre do meu lado. Obrigado por não ter desistido de mim no momento de maior angústia da minha vida, que foi enfrentar a morte através desta enfermidade que veio para me levar. Mas o nosso Deus foi maior, ouviu as suas orações e aqui estou para a glória de Deus. Quero saudar também ao meu pastor presidente, pastor Flávio, ao meu pastor congregacional, pastor Joãozinho, e aos demais obreiros da Comadésima, na cidade de Porto Franco. Quero saudar a todos os irmãos que estão online. Quero saudar aqui ao soldado da Polícia Militar, soldado Sobrinho, meu amigo, meu irmão, a sua muito digna esposa e a sua filhinha. Muito obrigado pelo carinho da sintonia, aonde você disse que ao chegar em casa você estaria ligado conosco. Quero saudar também meu amado irmão Eugênio, que nós vimos ali em cima da balsa quando eu estava aqui atravessando o Rio Tocantins para virmos para esta rádio. Deus abençoe a cada um de vocês. Quero saudar a todos os irmãos em Cristo, aonde estiverem. Que Deus em Cristo nos abençoe. Que Deus em Cristo guarde nossas vidas, guarde os nossos corações, para que no soar da última trombeta a gente possa estar firmes, ligados com o céu para ouvirmos. Quero saudar também o nosso amado pastor José Silva, meu amigo, meu irmão, que Deus me deu aqui na cidade de Porto Franco, que com certeza deve estar ligado conosco, e a sua muito digna esposa, a pastora Chilena. Amados, eu me sinto muito honrado. Fiz um esforço tremendo em estar aqui, devido ao nosso querido pastor, de nos ter convidado. Pastor, cantor Levi de Paula, nos convidou para nós estarmos aqui. Minha esposa ficou muito preocupada, porque eu vim de onde? Vim de moto, melhor dizendo. Vim guiando minha moto, ainda estou um pouco debilitado. Como todos podem perceber, a minha boca, a minha voz ainda está um pouco debilitada por causa da minha boca, que ainda está um pouco paralisada. Isto são resquícios da enfermidade que me acometeu. Antes que eu comece o meu testemunho, eu quero que você abra sua Bíblia. Louvado seja Deus. Eu quero que você abra sua Bíblia no Evangelho segundo escreveu Mateus. Aleluia, meus olhos estão cheios de lágrimas, eu quase não estou conseguindo ler. Louvado seja o nome do Senhor, mas vamos tentar ler aqui. Aleluia. Mateus capítulo de número 6. Versículo de número 22. Que nos diz assim:
A candeia do corpo são os olhos. De sorte que se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo terá luz. Se porém os teus olhos forem maus, o teu corpo será tenebroso. Se portanto a luz que em ti há são trevas, quão grande serão tais trevas. Eu quero começar nesta noite esse testemunho, contando esse testemunho para vocês do que aconteceu comigo. O que eu vou falar aqui, eu não quero aqui falar nada que venha lhe ofender, mas eu preciso falar o que aconteceu comigo. Eu preciso contar para você partes da minha vida, para que você possa entender que se eu voltei do mundo dos mortos, é para que eu pudesse testificar o que Jesus fez através do seu poder na minha vida. Aquilo que eu falar para você, se cair para você, tome dentro do seu coração, pegue para você, analise e veja. Veja onde você precisa mudar. Porque aonde eu fui, eu não tive como mudar, mas Deus me deu uma segunda chance. Tudo aconteceu dia 10 de maio. Minha esposa, ela acordou no dia das mães, do dia 10, do dia 11, de domingo para segunda-feira. Ela despertou e quando ela acorda, que fica deitado olhando para o teto, eu já fico preocupado, porque alguma coisa Deus falou com ela. E ali eu fiquei impressionado e eu perguntei para ela: o que foi, filha? Ela disse: não, depois eu te falo. E levantou, nós fomos para o nosso ponto comercial, onde a gente vende frango assado na brasa, ali na cidade de Porto Franco, na Vila Carmelina. E ela disse: filha, eu tive um sonho. Eu não vou entrar aqui muito no sonho que ela teve, na revelação que ela teve, porque é um pouco grande também. Mas eu quero entrar mais no nosso testemunho, porque o que ela sonhou, o que ela recebeu de Deus, eu quero falar só a parte principal. Tudo é principal, mas eu quero falar só a parte que entra mais no nosso testemunho, para que não fique muito longo. Ela chegou para mim e disse: filho, eu sonhei. Deus me disse no sonho que Ele vai tirar o teu espírito da tua matéria e vai devolver de novo por um propósito. Ele me disse que vai retirar o teu espírito da matéria, mas vai devolver para que você possa corrigir a sua vida. E aqui é onde eu começo a entrar, irmãos, um pouco da minha vida. Sempre fui um homem que pautei pela verdade. Sempre fui um homem que pautei andar na verdade. E andar na verdade muitas das vezes prejudica muito os pés da gente. É um caminho que o mundo hoje não é mais acostumado a andar na verdade. A mentira tem tomado conta do coração de muitas pessoas. E aqueles que procuram andar na verdade sofrem muito. Eu sempre fui um bom marido, testifiquei, dando bom testemunho, fiel à minha esposa. 20 anos, vou fazer agora, mês que vem. Fiel nos meus negócios, fiel no meu serviço. Eu sou sargento da Polícia Militar. Nunca deixei a farda subir ao meu coração. Pensei que eu era um salvo em Cristo. Mas passei uma luta muito grande em Porto Franco, que não quero aqui dar nomes, até porque Jesus já corrigiu tudo. Passamos uma luta muito grande e infelizmente essa luta manchou meu coração. Eu não conseguia
amar aqueles que me fizeram mal. Eu não conseguia mais olhar com olhos de misericórdia, com olhos de amor. Eu estou confessando para você a minha vida, eu estou abrindo meu coração para você entender o quanto que isto é necessário, a gente analisar e ver o nosso coração, como está o nosso coração diante de Deus, para que as nossas ofertas não sejam impedidas de subir diante do trono do nosso Deus. A palavra de Deus diz que quando a gente for ofertar alguma coisa para Deus, seja ele qualquer oferta, dízimos, oferta de louvor, pregação, qualquer coisa, e se eu me lembrar que tem alguém que tem alguma coisa contra mim, eu tenho que deixar a minha oferta no altar, próximo do altar, voltar, me reconciliar com meu irmão, aí sim é que eu poderei ofertar alguma coisa. Eu procurei me reconciliar com estas pessoas, mas infelizmente não fui recebido. E aquilo manchou meu coração, irmãos. E Deus vinha falando através de muitas pessoas para me mudar, para me tirar aquilo do meu coração. Só que aquilo cresceu tanto que eu não conseguia mais arrancar de dentro de mim. Estava me sufocando. Então chegou o dia de Deus me ajudar. Chegou o dia que o Senhor, ele teve que fazer alguma coisa muito forte. Deus teve que fazer algo tão duro para que eu pudesse ser tocado novamente pelo seu Espírito Santo. Porque dentro de um coração de um servo de Deus não pode habitar ira, nem mágoa, nem rancor. Nós temos que andar em espírito, irmãos. Inimizade é obra da carne. Lá no livro de Gálatas, no capítulo 6, lá está dizendo as obras da carne. Existem os pecados externos, adultérios e tantas coisas, mas existem aqueles internos também. A ira, a inimizade, enfim, a inimizade. São pecados, irmãos, internos que somente Deus conhece o coração do homem. Eu quero ler aqui para você, Gálatas, capítulo de número 6, ou melhor, Gálatas 5, versículo 16 diz assim: digo, porém, andai em espírito, e não cumprireis a concupiscência da carne, porque a carne cobiça contra o espírito contra a carne, e estes opõem-se um ao outro, para que não façais o que quereis. Versículo de número 19 diz: porque as obras da carne são manifestas, as quais são prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçarias, inimizades, porfias, emulações, iras, pelejas, dissensões, heresias, invejas, homicídios, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a estas, acerca das quais vos declaro, como já antes vos disse, que os que tais coisas cometem não herdarão o reino de Deus. A Bíblia está bem clara, mas a gente nessa trajetória da fé cristã, se não for a misericórdia de Deus para estar lavando as nossas vestes, a misericórdia do Espírito Santo para estar conosco, intercedendo por nós, com gemidos inexprimíveis, a gente se perde. Sabe, a Bíblia hoje tem uma visão muito mais profunda, porque a gente que prega muito a palavra de Deus, a gente termina esquecendo algumas lições básicas. Hoje eu vejo a Bíblia mais como interno. Eu tenho que ler a Bíblia mais para mim do que para os outros. Eu estou lhe abrindo um pouco do meu coração. Então chegou o dia que eu não consegui mais arrancar este mal de mim, pastor Levi. Eu não consegui. Eu não consegui. O Senhor mesmo me conhece, o Senhor sabe disso. Aí foi preciso Deus permitir que o salário do pecado fosse a morte. A Bíblia diz assim, lá em Hebreus 12: Deus corrige aquele a quem ele ama, e açoita aquele a quem ele tem por filho. Eu louvo a Deus porque Deus permitiu
que essa consequência do meu pecado não fosse para a morte, mas fosse para a vida, fosse para a glorificação do seu santo e eterno nome. Bendito seja o nome do Senhor. Dia 10, minha esposa sonhou, mas antes dela, umas 3 a 4 pessoas tinham sonhado com o meu velório. A esposa do pastor Evandro sonhou com o velório na minha casa. Quando ela olhava dentro do caixão, era eu. E ela disse que olhava para o céu e via um espírito maligno dançando no céu, sorrindo e dando gaitadas porque tinha conseguido me matar. E aquilo ali foi tudo ficando guardado dentro do meu coração. Quando minha esposa sonhou dia 10, ela me contou dia 11, dia 15, irmãos, 5 dias depois, eu estava dentro da minha casa, ali na cidade de Porto Franco, na Vila Carmelina, fronteira com Alubão, e deu aquela coceira no corpo, aquela coceira muito forte. Ela dava na pele e dentro da carne, dentro da minha carne. E eu até perguntei para minha esposa se nenhum aracnídeo ou então qualquer outro ser que tinha passado em cima da nossa cama. Ela disse que não, porque senão ela também teria sentido. Eu passei a noite toda me coçando. No outro dia, quando eu fui caminhar da minha sala para a área da nossa casa, as pernas faltaram. As pernas já não me respondiam mais. Eu não conseguia ficar mais em pé. E ali naquele momento eu pedi para a minha esposa chamar o nosso pastor, o pastor João, para que ele pudesse me levar no hospital. Chegando no hospital, os médicos não conseguiram diagnosticar o que eu tinha. Eu fiquei sábado, domingo e segunda tomando remédio como se fosse outras doenças, beriberi, chikungunya ou a zika, que está dando muito nessa nossa região ali. Eles não conseguiram diagnosticar, muito pelo contrário, diziam que eu não tinha nada. Quando minha esposa ligou para minha mãe e disse: mãe, vem aqui buscar o seu filho, o Claudinho não está bem. É assim que eles me chamam, de uma forma carinhosa. Que ali, quando minha mãe chegou, ela falou com o médico, e o médico não queria me liberar, porque ele tentou me tratar ali em Porto Franco, mas não sabia que doença era, achando que era uma dessas que está dando corriqueiramente na vida do povo. Só, irmãos, que essa doença é uma doença rara, aonde ela vem e com 8 dias ela mata as pessoas. Quem está com esta enfermidade, ela com 8 dias batido, ela mata o ser humano. E ali minha mãe me levou para o Socorrão, na cidade de Imperatriz, a minha cidade natal. E ali minha família ficou atordoada, porque nem os médicos de lá também não sabiam. E ficou naquela de eu ser levado via helicóptero para São Luís. Disse que viria um helicóptero da Polícia Militar de São Luís para me levar para o Hospital do Servidor. Então os doutores do Socorrão ficaram me tratando como se fosse uma doença dessas que vem dando no povo corriqueiramente. E, infelizmente, irmãos, aquela doença subiu para minhas coxas, subiu para minha cintura, e as minhas pernas ficaram paralisadas. O meu sistema urinário, digestivo e excretor também paralisou. Eu já não tinha mais domínio do meu ventre para baixo. E ali eu fiquei esperando o helicóptero chegar. Segunda não veio, terça não veio, quarta não veio, quinta não veio. Quinta-feira, irmãos, a doença já tinha chegado nos olhos. Quinta-feira pela manhã, eu já estava morrendo sem fôlego. A doença travou a minha garganta, não entrava mais água, não entrava mais alimento, nem a saliva da minha boca, eu não conseguia mais engolir. Os músculos das glândulas salivares, das glândulas que elas produzem a saliva, pastor, estavam todos desregulados, e ela produzia saliva sem parar. Eu enchia baldes com saliva. E eu não conseguia mais ter controle da minha boca. A minha língua pesava
E eu comecei a te chamar, minha família, pedir socorro, que eu estava sentindo que eu não estava bem e que minhas horas de vida estavam próximas. Foi quando a doutora Hilda, que eu quero aqui louvar a Deus pela vida dela, chegou para minha mãe e disse: Dona Eva, eu estou suspeitando que seu filho está com duas enfermidades, uma das duas enfermidades ele está, ou a beriberi, ou a síndrome de Guillain-Barré. E ela disse: que doença é essa? Minha mãe disse assim: que doença é essa? De onde foi que ela veio? Como é isso? Ela disse: não temos tempo de explicar nada agora. Nós vamos ter que correr contra o tempo. Nós vamos ter que chamar um neurologista agora para dizer que tipo de doença é essa, se é mesmo a Guillain-Barré. Se for, Dona Eva, o seu filho está correndo risco de vida e temos que correr antes do tempo. E nisso, eu já não tinha mais controle das mãos, dos pés. Eu estava paralítico do pescoço para baixo. Eu não tinha mais controle de nada. Eu não conseguia mais, eu não sabia a hora mais de nada. Meu corpo não me respondia. E ali eu fiquei ali naquele momento, angustiado, uma noite toda, morrendo sufocado com a minha saliva. Quando minha mãe passou a noite todinha puxando com uma seringa, sabe, aquela saliva toda da minha boca. E ali vários amigos, várias pessoas de Porto Franco, de Imperatriz, amigos de infância, pessoas amigas de Porto Franco, foram lá me visitar, foram lá me ver, e quando entravam, que me viam naquela situação, começavam a chorar. Um homem que tinha uma saúde de ferro, um homem batalhador, lutador, trabalhador, está numa situação deplorável e vegetativa daquele jeito. Muitos só iam visitar uma vez, não aguentavam visitar duas. Minhas carnes, irmãos, estavam parecendo aquela, sabe, borracha no fogo, derretendo. Meus músculos, minhas carnes doíam, meus nervos doíam, doía da planta do pé ao alto da minha cabeça. Eu não aguentava mais que ninguém nem tocasse em mim. Mas Deus levantou pessoas para me ajudarem, para me levar para tomar banho, me levar para o banheiro. Pessoas que eu louvo a Deus pela vida deles. Mas chegou na quinta-feira à noite, eu cheguei para o meu pai e falei bem baixinho, já sem fôlego de vida. Eu falei para o meu pai, eu disse: pai, se o senhor puder fazer alguma coisa por mim, faça, porque eu estou morrendo. Eu vi meu pai chorar igual um menino, porque a ordem natural é o filho enterrar o pai, e não o pai enterrar o filho. Nós já enterramos um irmão meu, e eu vi meu pai chorar muito. Meu pai dizia: filho, se depender de mim, eu vendo o que eu tiver, eu vendo tudo que eu tiver que vender, mas se depender de mim, você não morre. A doutora Hilda chegou e disse: olha, se for a Guillain-Barré, ele vai ter que tomar 25 doses de uma injeção manipulada no Ministério da Saúde. Cada ampola custa R$1.200. Aí meu pai disse: eu vendo tudo, eu vendo o que for preciso, mas se depender de mim, você não morre. Agora quem manda na vida é Deus. Aí foi quando, no outro dia pela manhã, na sexta-feira, umas amigas minhas que eram crentes no Templo Central, quando eu tocava na banda Lírio dos Vales, entraram lá naquela enfermaria e me olharam e disseram: Cleudes, isso é você? E eu olhei para elas falando bem baixinho, disse: sou eu, me ajuda. Me ajuda, não me deixa morrer. Elas falaram: olha, você não vai, você depender de nós, você não vai morrer não, você vai subir da UTI agora. Aí foram, ligaram para uma enfermeira lá dentro da UTI, a UTI, ligaram para outras enfermeiras, para os médicos, eu sei que conseguiram, irmãos.
a vaga para que eu subisse na UTI. Eu já não estava mais ouvindo direito, eu já não estava mais enxergando direito, eu já não falava mais, eu já não me mexia mais de jeito nenhum. E eu comecei a dizer: Jesus, tem misericórdia de mim. Jesus, tem misericórdia de mim, Senhor, eu tenho família. Eu tenho filho pequeno, Senhor. Não deixa eu morrer. E ali eu fiquei, irmãos, clamando a Deus. Quando de repente surgiu a vaga da UTI, eu subi para a UTI, sexta, 1h. Eu subi para a UTI, 1h. Sonda por tudo quanto foi canto e subi. Aí minha mãe disse assim: meu filho, entende que esta aqui está sendo a porta que Deus abriu, porque não era para você ir para São Luís. Você entende que é Deus que está abrindo a porta e tudo o que aconteceu na UTI é da vontade de Deus? Eu balancei a cabeça. O que minha mãe estava dizendo era que se eu morresse, tinha sido da vontade de Deus. Os médicos tinham dito para eles que eu tinha muito pouca chance de vida. E eles não queriam me contar. Eles não aguentavam ver meu sofrimento. Aí iam chorar lá fora, depois voltavam novamente. Quando eu subi, irmãos, e na subida para a UTI, eu disse: Deus, vai comigo. Jesus, entra comigo. A UTI, irmão, já é uma última porta. A UTI é para quem está mais para lá do que para cá. E ali na UTI, irmãos, eu deitei numa cama, me colocaram numa cama. E eu estava com muita saliva dentro da minha boca, morrendo sufocado com a saliva. E eu falava para os enfermeiros assim, sussurrando, que eu já não falava muito. Eu sussurrava, eu dava um jeito de dizer para eles que eu estava sufocando. Aí eles disseram: ah, você quer ser aspirado? Digo, aí eu balançava a cabeça muito fracamente. E ele dizia: tá bom, daqui a pouco nós vamos vir aqui aspirar você. Que é uma mangueira que enfiou na garganta. Só que eles não vieram. E eu fiquei a tarde toda. Quando disse que não vieram, aplicaram um monte de soro, cortaram aqui no meu pescoço do lado direito, puxaram a minha artéria para fora e aplicaram um monte de soro. E ali eu fiquei, e eles ali me sedando, e eu não sabia que aquilo ali era um sedamento. Só que eu antes, eu tinha visto na semi-UTI, no terceiro dia que eu estava lá, eu tinha visto 3 pessoas morrerem na semi-UTI. Uma estava dando convulsão, o médico tentou entubar, e essa mulher não resistiu. O outro foi um homem que desceu lá da UTI de uma cirurgia de pedra na vesícula muito grande, assim, do lado dele, e ele faleceu do meu lado. E o outro foi um senhor também. Então eu estava muito assustado na semi-UTI. Quando eu entrei na UTI, eles foram me sedar, e eu falei: eu vou lutar contra a sedação, eu não vou deixar que ninguém me cede, porque eu não quero que me entubem. Irmãos, a intubação é coisa terrível. Depois de sedado, eles enfiam uns ferros na garganta da gente, abrem a nossa boca, a nossa garganta, e enfiam um cano que vai até o nosso pulmão para a gente poder respirar. E ali eu lutei, irmãos, lutei até onde eu não deu mais de resistir à sedação. E lembrando de todos os meus amigos, meus irmãos, lembrando da minha família, dos meus entes queridos, lembrando da minha filha, lembrando da minha esposa. E eu ficava perguntando: será se eu volto com meus pés para a minha casa? Será se eu volto em pé? Será se eu volto andando? E fiquei na minha. Até que quando deu 6h30, eu não resisti mais à sedação e afaguei. Neste momento que eu fui afagando, e aqui é onde eu quero chegar, que talvez você, meu amigo ouvinte, você tenha outro credo. Talvez, meu amigo, você não acredite nessas coisas que eu vou lhe falar, mas eu vivi isto.
E foi isto que me fez mudar toda a minha concepção de cristão. Ou eu obedeço a Bíblia como ela diz que é, hoje eu sei disso, ou então é em vão a nossa fé. No momento em que eu estava sedado, que eu fui adormecendo, eu comecei a ouvir gritos. Eu comecei a ouvir gritos e gritos e mais gritos. De repente, eu caí dentro de um buraco. Fui caindo dentro desse buraco. Um buraco muito largo e muito profundo e muito escuro. E ali eu fui caindo e eu procurava algo para me segurar e não conseguia. Eu caí em torno de 20 a 30 minutos no meu pensamento, na minha visão de homem. Eu caí muito, eu fui caindo que eu não via mais, eu não via um palmo diante do meu nariz, tudo escuro. Quando de repente, irmãos, querido ouvinte, eu estava num local cheio de pessoas. E este lugar estava repleto de pessoas gritando. Pessoas desesperadas procurando a saída daquele lugar. E o que é mais que eu fiquei mais assustado que eu vi foi quando as pessoas estavam lá com marcas de tiros, facadas, acidentes. Pessoas que tinham vivido na terra. Eu vi pessoas, amigas que eu conheci lá na cidade de Imperatriz. Eu vi pessoas que eu vi em vida. Eu vi lá, e essas pessoas começaram a falar comigo e me chamar pelo meu nome. E ali eu fiquei desesperado. O que era aquilo? Onde era aquilo? Mas o fulano não está morto, como é que eu estou vendo ele? Aonde eu estou? E fiquei procurando aquilo e aquela balbúrdia, aquela algazarra, aquele sentimento de terror. E eu estava bem no canto de cá daquele lugar. E eu olhava e via no horizonte assim, tanta gente, sabe, procurando um lugar para sair dali. Eles subiam um em cima dos outros nos cantos daquele local e subiam querendo cavar o teto daquele lugar, mas não conseguia, caía lá de cima, um por cima do outro, chorando, desesperado, mas não conseguiam sair daquele lugar. E ali começou a bater, começou a cair a ficha. E eu disse, meu Deus, será se eu morri? Será se eu morri? Aí a voz da minha consciência, se aqui na terra, a voz da consciência, ela fala, lá ela grita dentro da gente. É tão alto que parece que você está ouvindo alguém do seu lado conversando. Quando aquela voz dentro de mim, irmãos, que eu creio que foi a voz de Deus, ele falou algo que estremeceu meu corpo todo. Ele falou assim, aquela voz dentro de mim falou assim, na minha voz, na minha consciência, falou assim, tu viestes para este lugar, porque tu não perdoastes aqueles que te fizeram mal lá na terra. Tu viestes para este lugar, porque tu não perdoastes aqueles a quem te fizeram mal lá na terra. Irmãos, naquela hora caiu a ficha que eu tinha morrido. Naquela hora caiu a ficha que eu tinha morrido. Quando ele disse, lá na terra, eu digo, eu não estou mais na terra. E ali eu comecei a ficar desesperado. E ali aquela voz bradou novamente dentro da minha cabeça. E ela mandou assim, Ezequiel 13, 33. Eu quero ler aqui para você ver a imparcialidade de Deus. Deus não é parcial, Deus não passa a mão na cabeça de ninguém. Deus só, ele só nos perdoa por causa do sacrifício de Cristo. Mas a Bíblia diz lá em Hebreus 9, 27, depois da morte segue-se um juízo. Ele falava na minha mente e dizia assim, Ezequiel 13, 33. Ou melhor, irmãos, Ezequiel 33, 13.
Estou confundindo aqui. Ezequiel 33, 13. Ezequiel 33, 13. Ele falava assim, Ezequiel 33, 13. Ele dizia assim, quando eu disser ao justo, que certamente viverá, e ele confiando na sua justiça, praticar iniquidade, não virão em memórias todas as suas justiças, mas na sua iniquidade que pratica, ele morrerá. A voz falava na minha mente, falava o livro, o capítulo e versículo, e ainda falava o versículo. Aí foi aonde eu pude perceber que não adiantou simplesmente eu ser fiel à minha esposa. Não adiantou simplesmente eu ser fiel nos meus negócios. Não adiantou simplesmente eu não deixar a farda subir ao meu coração. Não adiantou simplesmente eu ser bom com o pobre, com o órfão e com a viúva. Não importou nada disto. Porque para subir aos céus, para ter comunhão com Deus e ter direito à salvação e à vida eterna, a gente tem que estar do jeito que a Bíblia Sagrada diz. Puro de mãos e limpo de coração. E ali, meus queridos, eu senti a imparcialidade de Deus. Tudo que Deus fez por mim, tudo que eu fiz pela obra dele caiu por terra. E ali eu comecei a ficar desesperado. Eu falei, Deus, mas eu preguei tanto, mas eu louvei tanto, tem tanta gente que se converteu por causa dos nossos louvores, das nossas pregações. Foi onde eu senti que o compromisso de Deus é com a palavra dele. Se eu não andar de acordo com a Bíblia, irmãos, não adianta. E você não pense que eu, de certa forma, eu me sinto envergonhado de estar dizendo isso? Sim, fico. Porque muita gente me tinha como exemplo de cristão. Porque quem me fez o mal foi outras pessoas. Mas eu deixei o mal entrar dentro de mim. Satanás queria pegar tanto eles quanto eu. E foi aonde o Cláudio Félix não teve direito à salvação. E ali eu comecei a sentir, eu comecei a ouvir a voz do Espírito Santo dizer para mim, a voz da minha consciência dizer para mim, você perdeu a sua salvação por tão pequena coisa. Irmãos, eu sentia que a salvação era algo tão grande e que eu tinha perdido, foram manchas no meu coração, sementes semeadas pelo nosso inimigo, Satanás. Eu tinha perdido minha salvação por causa da falta de perdão. Porque eu não conseguia perdoar, eu perdi minha salvação. A Bíblia Sagrada diz que para nós sermos perdoados por Deus, nós temos que perdoar os nossos irmãos aqui na terra. A Bíblia diz o que eu devo e o que não devo fazer, mas infelizmente a gente acha de querer burlar alguma coisa que a palavra diz. Eu estou aqui como seu irmão em Cristo, não me sinto totalmente envergonhado por ter passado tudo isso e estar expondo minha vida para você, porque a maior chance eu recebi quando eu voltei à vida, bendito seja o nome do Senhor, maior chance eu recebi de Deus quando Ele me fez voltar à vida, quando eu estava naquele lugar lá, quando eu comecei a clamar a Deus, eu recitei tanto salmo, tanto versículo da Bíblia, e eu disse, Deus, não permita que o teu santo veja essa corrupção. Irmãos, eu via o rosto daqueles que tinham me feito mal, eu via, e eu dizia, Deus, me dá uma chance de eu voltar à vida novamente, me dá uma chance de eu voltar e me reconciliar com meus irmãos. Sei que depois da morte serve-se o juízo, mas Deus me deu uma segunda chance. Talvez Ele me levou ali só para me ver o que é a vida de alguém que morre na desobediência à sua palavra.
É como se um pai pegasse na mão de um filho e mostrasse o perigo que o filho está correndo se ele não mudar de concepção. Eu não conseguia me libertar daquele mal que levantaram dentro de mim. Deus disse assim: eu vou te mostrar para onde é que tu vai. Se tu não conseguir liberar o perdão de corpo e alma para aqueles que te fizeram mal, não te preocupa. E o pior de tudo é que o salário do pecado foi a morte. O meu salário do meu pecado foi a minha morte. E ali eu comecei a aclamar e pedir para Deus uma chance. Quando eu caí, pastor, de costas, eu caí de costas dentro de outra cova, lá dentro, um buraco mais ou menos de 7 palmos, escuro. E eu me deitei ali dentro daquele lugar e eu fiquei clamando e pedindo a Deus: Deus, me tira daqui. Jesus, me tira daqui. Eu não quero mais ver o que eu vi, eu não quero mais sentir o que eu senti, me tira daqui. Quando eu senti, irmãos, uma sucção, foi... Quando eu abri meus olhos, eu estava na UTI, para a glória de Deus. Eu estava dentro da UTI do Socorrão, todo entubado, todo cheio de coisa, mas alegre e feliz, porque eu tinha voltado à vida. Quando eu voltei à vida, naquele momento os médicos disseram: olha, ele voltou à vida. Aí foi onde eu percebi que eu tinha de fato morrido. O doutor disse assim: meu Deus, esse homem morreu 2 vezes e voltou. Ele voltou e começaram a me olhar e a olhar aquelas máquinas e foi tanta coisa. E eu comecei a chorar e ele dizia: não chore, não chore. Você não pode chorar agora, você tomou muita adrenalina para você voltar. Não chore. Mas como é que não chora? Deus me deu a segunda chance de começar de novo. Deus me deu a segunda chance de voltar de novo. E ali os médicos ficaram: olha, você agora você vai lutar. Você ainda não está livre, você ainda não está livre do perigo de morrer. Porque a sua respiração está muito pouca. A sua respiração está fraca demais. Você vai ter que lutar para respirar. Você tem que lutar, você tem que respirar. Irmãos, eu estava tão fraco que eu não conseguia respirar. A máquina que jogava oxigênio dentro de mim. E eles disseram: como é que esse homem voltou à vida se nem o pulmão dele funciona? Se nem o coração dele não está querendo bater, como é que ele voltou à vida? Meu pulmão não respirava mais. Mas Deus segurou a vida em mim de novo. E ali eu fui me lembrando de tudo que eu passei. O médico dizia assim: olha, você morreu 2 vezes. Você morreu 2 vezes. E eu ficava olhando para o médico com meu olho cheio d'água, sem poder falar uma palavra. E ali naquele momento, eu fui de entender que Deus estava me dando a segunda chance. E o médico dizia: descanse agora, descanse agora. Quando eles saíram de perto de mim, que eles aplicaram um monte de coisa lá, sabe, em mim, nos choros, eu comecei a ver uma cadela, pastor, dentro da UTI. Uma cadela preta, tipo pastor alemão, grande. Os olhos dela não eram iguais a esses olhos desses cachorros aqui da terra, não. E eu na UTI, eu olhava aquela cachorra e ela passava dentro da UTI, no meio dos médicos, no meio dos enfermeiros, e ninguém via ela. Ninguém via ela. Ela varava, me olhava, em cada leito dos doentes ela varava e olhava. Ela deu umas 5 voltas dentro da UTI. Quando foi para o canto direito, meu canto direito, lá no final da UTI, ela sumiu. E eu fiquei encabulado com aquilo. Falei: uma cadela dentro da UTI.
mas não pode. Não entendendo eu que era algo espiritual. Quando deu pela madrugada, nisso aí foi entrando a noite, eu fui dormindo, descansando. Quando deu pela madrugada, eu acordei com uma cãibra muito forte nos meus músculos e nervos. A doença não queria me largar, ela queria destruir o meu sistema neural, meu sistema nervoso, meu sistema muscular. Que quando eu acordei, eu olhei para a porta da UTI, que estava assim na minha frente, mais ou menos para o lado esquerdo. Eu vi aquela menina, pastor, aquela menina que passa nesses filmes de terror. E quem quiser assistir filme de terror, que assista, mas é demônio puro. Crente que é crente não assiste esse tipo de coisa. Aquela menina estava, aquela que ela anda aí com um vestido sujo, o cabelo penteado para frente e olhando para o povo assim. Só ela tem aquele olhar. Quando eu olhei para a volta da UTI, ela estava lá. E eu me arrepiei do céu à cabeça. E meu coração disse, é a morte também. Que quando eu olhei os soros de cada um dos doentes que ali estavam, eles viraram bonecos de macumba, uns bonequinhos pequenininhos, e começaram a sorrir da cara dos doentes, tudinho. Aí eu comecei a orar, fechei meus olhos e comecei a orar e repreender, e eu pedi ajuda de Deus. Eu falei, Senhor, envia teus anjos, me protege, isso só com a voz da minha mente. Eu falei, Senhor, me ajuda, me protege, expulsa essas coisas daqui de dentro. Senhor, tem misericórdia de nós. Irmãos, quando eu abri meu olho, um facho de luz já estava dentro da UTI, bateu em cima de uma rocha. E em cima dessa rocha tinha quatro homens. E o homem maior que tinha lá, ele tinha mais de 2 metros de altura. Ele levantou as mãos pro rumo daquele espírito da morte na entrada da UTI, repreendeu a ela. Ela foi embora. E naquele momento eu senti uma paz tão grande dentro daquela UTI que eu tô aqui me arrepiando até a cabeça. Aleluia. Aleluia. Ela foi embora. E eu fiquei mais uma semana lutando contra a morte. Quando deu no oitavo dia, antes desse oitavo dia, eu quero aqui frisar a participação de uma enfermeira chamada Irmã Dora. Uma crente, serva de Deus, uma crente ungida, que nenhum dos enfermeiros lá, pastor, entendia ela, nenhum. Todo doente que chegava lá, ela ia, botava as mãos sobre os enfermos, orava, ungia, reverendia e profetizava a vida. No plantão dela, nenhum morria. E quando ela soube que eu estava lá em cima, que disseram para ela que eu tinha sido pastor, que eu era pregador, cantor, ela ia, irmãos, ela cuidava da gente com um carinho tão grande. Ela dava banho na gente, limpava todos os doentes. Ela limpava cantando. Aquela mulher, quando entrava na UTI, pastor, sentia uma paz tão grande. Tão grande, quando eu sentia ela, mesmo que eu estava vendo minha mãe. Dia que a irmã Dora não estava de serviço, não bastava. Eu sentia tanta falta dela, porque minha mãe não podia subir, a minha esposa também não podia subir. A única que tinha cuidado bem da gente era a irmã Dora. Ela tinha folga dela, e no dia que ela estava de folga, os enfermeiros tratavam a gente com brutalidade, com ignorância, deixando a gente sujo, defecado. Mas quando aquela mulher chegava, ela chegava dando a paz do Senhor para todo mundo. E ela chegava e dizia assim, ei, pastor, não se preocupa não, que você não vai morrer não. Você ainda vai ser o preletor da nossa festa de missões, lá no bairro Vilinho, dia 6 de dezembro, na glória de Deus, bendito é o nome do Senhor. Thank you.
aquela mulher profetizava vida. Ela exalava a vida dela, porque o Espírito Santo de Deus estava na vida dela. E ela dizia: Dona, por que é que tu faz isso? Ela dizia: porque o meu Deus manda ungir, o meu Deus manda orar pelos enfermos. Bendito é o nome do Senhor, crente, a unção nas tuas mãos, bendito seja o nome do Senhor. E aquela mulher todo dia botava os hinos da harpa para me ouvir no celular, lia a palavra de Deus. Com 8 dias que eu estava ali, irmão, lutando com dores profundas no meu corpo, a doença não queria me largar de jeito nenhum. No 8º dia, o médico chegou para minha mãe e disse: Dona Eva, se o seu filho não melhorar a respiração daqui a 2 dias, no 10º dia nós vamos ter que tirar o tubo dele e vamos ter que cortar a garganta dele. Vamos ter que fazer a traqueostomia, que é aquele tubo que eles enfiam na garganta, direto no pulmão, para que a pessoa respire por aquele buraco. A minha mãe ligou para a minha esposa, e a minha esposa disse assim: mãe, ela chama a minha mãe de mãe, ela disse: mãe, não diga nem que sim, nem que não para esses médicos, eu vou falar com um que pode ajudar o meu marido, o seu filho. E fui orar, e fui glorificar o nome do Senhor, e fui orar e bendizer o nome do nosso Deus. E dentro do nosso quarto, no pé da nossa cama, ela orou e disse: Deus, tu me falaste dia 10 de maio que o Senhor ia tirar o espírito do meu marido, mas ia devolver novamente para a matéria por um propósito. Tu me garantiu que ele ia voltar à vida. Tu me prometeu que o Senhor ia devolver ele com vida. Deus, eu não aceito ele com a garganta cortada. Eu não aceito meu marido, Senhor, com a voz dele prejudicada. Ele prega, ele canta. Eu sei que o meu marido errou. Senhor, perdoa o meu marido. E me devolve meu marido bem, com saúde. Porque se cortar a garganta dele agora, Senhor, vai demorar muito sarar, Senhor. E o Senhor tem pressa na cura do meu marido. Jesus, eu faço 2 votos contigo, 2. Irmão, me perdoe que eu estou grifado e eu não aguento contar isso sem chorar, irmãos. Me perdoe. Ela disse: Deus, eu faço 2 votos contigo. O primeiro voto vai ser nós testificarmos do teu milagre em 10 locais. Sejam igrejas, sejam aonde for. 10 lugares nós vamos testificar. E sabe por que eu aceitei, pastor, esse seu convite? Porque este lugar aqui foi um dos escolhidos por Deus. Todas as pessoas que estão mandando convite, pastor, o senhor pode testificar aonde lá nós estamos, seja em rádio, igreja. Eu digo: eu vou. Vim de moto com o corpo todo doído ainda, mas eu tô aqui. E não vou mais negar. Não vou mais deixar o inimigo sujar meu coração. Porque as almas estão chorando. As vidas estão perecendo. Enquanto o real propósito da igreja na terra não está sendo cumprido. Eu louvo a Deus pela sua vida, pastor Levi de Paulo. Esse programa é de Deus. Esse programa é de Deus. Pessoas irão sintonizar. O Espírito Santo vai orientar elas a abrir este canal na web, baixar esse aplicativo nos celulares e vão ouvir aqui palavras profundas que vai tocar no coração deles e eles vão ter encontro com Jesus. Esta porta é de Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Minha esposa disse: Deus, 10 lugares. 10. Se passar, Jesus, amém. Mas o meu voto com o meu marido é 10. Ele vai testificar, eu vou com ele. Ela não veio hoje porque a nossa filha está muito enjoadinha, está nascendo dente e não tem como vir para uma rádio, porque criança, vocês sabem, é uma bênção e a gente tem que entender o mundo delas. Ela disse: Senhor, 10 igrejas, 10 locais, aonde o senhor mandar.
se o Senhor não permitir cortar o meu marido, os 10 lugares nós vamos testificar do teu poder. E o segundo voto que eu faço a ti, Deus, é o meu cabelo. Se o Senhor curar o meu marido da garganta dele, da respiração dele, a partir de hoje o meu cabelo é teu. Não mais passarei tesoura, não mais passarei nenhum corte no meu cabelo, e vai crescer até onde o teu espírito mandar. Isso é lá em Volta Franca, irmãos. Eu estou em Tocantinópolis. Ela, lá em Volta Franca, orando na nossa casa. Os médicos disseram isso para minha mãe na noite do 8º dia para o 9º, à tardezinha. Minha esposa orou na madrugada do dia 8º para o 9º. No 9º dia, eu estava na UTI, irmãos. Quando eu acordei, a minha respiração abriu para a glória de Deus. A minha respiração, ela abriu de uma forma que eu estava respirando normalmente para a glória de Deus. E os médicos chegaram, os enfermeiros chegaram e disseram: olha, ele está respirando bem. Olha, ele já não está mais sufocado como ele estava ontem. O que que está acontecendo? O que que está acontecendo? E eu senti no meu coração que a mão de Deus estava trabalhando pela minha respiração ali naquele lugar. E o Espírito Santo de Deus me disse que a minha esposa tinha feito um voto, e o voto dela era o cabelo. Bendito seja o nome do Senhor nosso Deus. Aquele que é espiritual entende que o Espírito Santo de Deus testifica no coração daqueles que são dois e ao mesmo tempo que são um. Eu ainda fiquei 2 dias ainda, irmãos, com o tubo, e a minha esposa em Porto Franco. No 11º dia, quando a minha esposa chegou, que ela entrou na UTI, que eu vi minha esposa, eu chorei e eu me alegrei muito. E ela começou a glorificar o nome do Senhor e a chorar e agradecer. Jesus, muito obrigado. Jesus, muito obrigado. Jesus, muito obrigado, porque o Senhor ouviu a minha oração. O Senhor não permitiu cortar a garganta do meu marido. E eu estava meio rouco, eu estava tentando falar, estava meio rouco. E ela dizia assim: meu filho, me diga qual foi o voto que eu fiz a Deus, só para Jesus testificar, para que o nome dele seja glorificado neste lugar. Me diga qual foi o voto que eu fiz a Deus. Eu olhei para ela e disse assim: cabelo. E abracei minha esposa e senti o cheiro da minha esposa. E a partir dali, Deus foi só melhorando, melhorando. O espírito da morte se afastou de mim. Eu senti vida. Irmão, você não sabe como é bom viver. Tem gente que tem saúde de ferro e reclama da vida. E eu ali ainda estava paralisado ainda, irmãos. Eu estava paralisado ainda do peito para baixo. As minhas mãos começaram a voltar a se mexer. E o mais interessante é que quando elas começaram a se mexer, eu comecei a glorificar o nome do Senhor, porque eu dizia: Deus está restaurando a minha saúde de novo. Deus está restaurando a minha vida de novo. Irmão, você não sabe o que é ser um tetraplégico. Eu estava tetraplégico, eu só mexia os olhos. E de repente as minhas mãos, os meus dedos começaram a se mexer novamente. E eu comecei a glorificar a Deus. E eu pensei na minha mente, eu falei assim: Deus, me dá a chance de eu voltar para a tua casa. Eu estava saindo da nossa igreja, da Comadésima. Eu estava para assumir uma igreja de outro ministério que tinha sido convidado. Não vou falar aqui por ética, porque também é uma obra de Deus também. Mas Deus não aprovou aquilo. Como é que eu poderia assumir uma obra se o meu coração não estava limpo diante de Deus? Não quero entrar aqui no mérito. Não vou aqui dizer que muitos líderes estão com o coração manchado e não estão passando bênçãos para ninguém. Eu estou falando de mim. Mas
Mas eu falava assim: Deus, me dá a chance de eu voltar para a tua casa de novo. E na hora que o pastor disse assim: vamos ficar de pé para glorificar o nome do Senhor. Cada levantada, Jesus, que o Senhor me fizer levantar, quando o Senhor restaurar minha saúde, cada levantar vai ser um glória a Deus, aleluia. Cada sentar vai ser um glória a Deus, aleluia. Cada levantar a mão para o alto vai ser um glória a Deus, aleluia. Bendito seja o nome do Senhor, irmão. Ouvi de Deus, restaura minha saúde para que eu possa te glorificar. Porque hoje eu sei que o homem só se move porque o Senhor quer. O homem só tem vida porque Deus quer. O homem só anda porque Deus quer. O homem só fala porque Deus quer. Bendito é o nome do Senhor. Você tem vida? Você tem saúde? Você tem o movimento das tuas mãos, dos teus pés? Glorifica a Deus. Se você não tem, mas você ainda fala, glorifica. Se você não fala, mas você ainda se move, mova-se e glorifica o nome do Senhor, porque Ele é digno. Ali quando eu desci da UTI, irmãos, os enfermeiros fizeram aquele corredor, pegaram na minha mão e suspiraram e disseram: eu nunca vi um homem lutar tanto pela vida quanto você. E eu comecei a glorificar o nome do Senhor. Eu disse: a ti, Jesus, a honra, a glória e o louvor para todo sempre. E dali eu desci, levado numa maca, deitado. Fui levado para a enfermaria. Lá estava minha mãe, lá estavam meus irmãos, todos me esperando. Irmãos, ali eu fui visitado por tanta gente. Euclides Macedo, Valéria Macedo, tios, primos, parentes, amigos, enfim, e todos de uma só boca glorificando o nome do Senhor. E o que eu acho mais incrível, irmãos, foi o mover de Deus na cidade de Porto Franco. Eu quero aqui agradecer a essa cidade tão querida, tão maravilhosa, que se eu já era apaixonado por vocês, agora que eu estou. Irmãos, Porto Franco deu uma aula de humanidade e de amor. Cada igreja, fosse ela evangélica ou não, estavam fazendo campanha em prol da vida do Cleude Félix. Ajudas de custos. Se hoje eu estou com o meu quarto forrado, com uma centralzinha de ar, minha esposa não tinha como colocar, a cidade se uniu e deu. Se eu ainda tenho a cadeira de roda, eu não estou mais precisando dela ainda, né? E com Deus não vou mais precisar. Mas ela está lá guardada para qualquer eventualidade, até mesmo uma doação. Se hoje eu tenho cadeira de rodas, se tenho um andador, se tenho colchão d'água, se tive dinheiro para pagar minhas consultas, se tive tudo isso, irmão, foi só a cidade de Porto Franco que me deu e a minha família. Eu tive a ajuda de todos. E o que eu achei mais bonito é que caiu a máscara da religiosidade. Caiu a capa da religiosidade e todas as igrejas em uma só fé, em um só amor, clamando a Deus pela minha vida, dizendo: Deus, tem misericórdia daquele teu servo. Obrigado a todos vocês que intercederam e pediram pela vida deste pequeno servo de Deus aqui, que entendeu mais o valor da vida. Perdi tudo, mas agora posso ganhar tudo de novo em Cristo, agradando primeiramente ao nosso bom e eterno Deus. Ainda fiquei outros dias lá na enfermaria, quando o médico disse: olha, você vai ter alta. Irmãos, quando eu desci daquela enfermaria, que eu olhei daquela rua, eu chorei muito. Eu estava de cadeira de roda, não aguentava andar, não tinha, mas eu estava indo para a casa da minha mãe, do meu pai, lá em Imperatriz. E ali eles cuidaram de mim como cuida de um bebê recém-nascido. Ali eles me deram comida, me deram banho, me deram carinho, me abraçavam, me beijavam, agradecendo a Deus pela vida do seu filho. Ali eu dei meus primeiros passos novamente. Eu tive que aprender a sentar, eu tive que aprender a andar, eu tive que aprender a escovar o dente de novo, eu tive que aprender no banheiro sozinho. Eu
Mas Deus foi bom para comigo. Hoje eu tô andando. Hoje eu tô andando para a glória de Deus. Dia 23 de junho, eu já tinha recebido alta do hospital, estava na casa da minha mãe, eu fui do doutor André, neurologista do Santa Mônica, e ele diagnosticou que eu estava com a Guillain-Barré. Ele fez uns exames lá, um monte de choque que dá no corpo da gente, furou minha perna do lado esquerdo, furou minha mão também, e ele disse, olha, você não vai voltar a andar tão cedo. Você não vai voltar a andar tão cedo. Não pense que você vai voltar a andar. Mas continue fazendo a fisioterapia. Quem sabe? Irmãos, ele não quis me dizer, mas ele estava dizendo que eu ia ser paralítico o resto da vida. Quando deu dia 23, eu fui lá, fiz o exame com ele, voltei para casa dos meus pais. Um belo dia, eu forcei e fiquei em pé. No outro dia eu estava dando 3 passinhos para frente com o andador. Na terceira semana eu estava andando, pastor. Com a ajuda do andador, eu tirei o andador e estava andando dentro da casa dos meus pais. Dia 23 de julho, eu voltei andando no consultório desse médico. Quando ele me viu entrar andando, ele tomou um susto, olhou comigo, sabe, para mim, cresceu os olhos, você está andando? Eu disse, vá, glória de Deus, doutor, não era para mim estar andando? Ele disse, meu filho, eu que não quis dizer nada para você dia 23 de junho, mas quando você entrou aqui, que eu fiz os exames em você, os exames acusavam que você ia ser paralítico pro resto da sua vida, eu não quis dizer nada para você não entrar numa depressão, mas você ia descobrir você só. E você entra aqui andando. Eu disse, pra glória de Deus, doutor. Ele disse assim, você crê em Deus? Eu disse, não somente creio, como estou procurando servi-lo agora. Em espírito e verdade, com amor. Ele disse, mas se Deus existe, e se milagres existem, você é um milagre. E eu comecei a glorificar o nome do Senhor. Doutor, se Deus existe, não. Ele existe, é mais real do que nós dois. Bendito seja o nome do Senhor. E dali, irmãos, eu voltei para Porto Franco. Fiquei outro dia na casa da minha mãe. E depois voltei para casa. Eu fui bem recepcionado na cidade. Já estou testificando nas igrejas, nas rádios. Isso para mim é mais do que satisfatório. Nosso irmão Levi de Paula tem algumas perguntas, creio que é de alguns internautas, é isso? São suas perguntas. Ele tem algumas perguntas para nos fazer. Glória a Deus. São 23 horas 15 minutos, quero usar os próximos 15 minutos para fazermos algumas perguntas bem relevantes sobre toda a experiência em que o querido pastor Cleudes teve. Irmão Cleudes Félix, Deus lhe permitiu ter uma grande experiência a respeito da morte. Me responda em poucas frases, o que significa agora a vida para o Senhor? A vida para mim é Jesus. Eu aprendi agora que se a pessoa não estiver próximo de Jesus, ele não tem vida. Glória a Deus. O senhor faz algum projeto, alguma projeção para a sua vida a curto, médio ou longo prazos? Eu quero pregar o evangelho. Eu quero pregar o evangelho aonde quer que o Senhor Jesus me mande. Quero testificar desse amor e quero viver as promessas de Deus, da sua palavra, na minha vida, para que eu possa levar também para a vida de outras pessoas. Retornei para a Comadesma, estou lá humildemente diante do Senhor, estamos aguardando outra oportunidade para testificarmos do amor de Deus para a vida daqueles que realmente precisam. Glória a Deus. O senhor pretende continuar a compor lindas canções para o nosso Deus? Eu creio que esse dom da composição seja como uma safra.
de uma plantação que a gente planta, a gente rega, a gente cuida e no momento certo nós iremos colher os frutos. Eu creio, ontem mesmo eu recebi uma palavra profética do pastor Ezequias, que Deus irá me dar novas canções e que muitos irão procurar-nos para a glória de Deus. Bendito seja o nome do Senhor. É, para quem não sabe, pastor Cleudes Félix é um exímio compositor de canções que enalteçam o nome do nosso Deus. É, pretende gravar seu tão esperado CD? Sim, eu pretendo. Eu estou pedindo a Deus que Deus conserte, né, o mais rápido possível essa paralisia facial, porque ainda me prejudica falar algumas palavras, mas com certeza sim. Eu creio que chegou o tempo de Deus. Glória a Deus. É como você mencionou a questão da fala, eu tenho uma outra pergunta. O que tem a dizer sobre a permissão de falar, sobre a possibilidade de estar falando, visto que a síndrome de Guillain-Barré e Myles Fischer normalmente o impediriam para tal? Isso é uma porta de Deus para que você pregue a palavra e cante para ele? Eu creio que sim, eu creio que é um milagre extraordinário. Eu me sinto muito honrado e lisonjeado por Deus, ainda que eu não merecesse, mas o Senhor foi bom e foi misericordioso para comigo e tem me dado a oportunidade de voltar a falar novamente. Glória a Deus. Essa última pergunta, a sexta e última pergunta, juntamente com a resposta do Senhor, eu gostaria que fizesse sua conclusão do seu testemunho. O que você diria a quem mais lhe ajudou nesta caminhada, nessa experiência aqui, humanamente falando? Olha, eu quero louvar a Deus pela vida de cada uma das pessoas que nos ajudaram, orando, intercedendo, contribuindo. Deus, ele me mostrou que quando ele quer mover os céus e a terra em favor de um filho, ele move. Eu quero louvar a Deus por cada uma das pessoas, você que está me ouvindo, que participou deste meu milagre. Eu creio que você também será muito abençoado, porque quando uma luta repartida é meia luta para cada um, uma bênção repartida são duas bênçãos, elas se multiplicam na vida daqueles que estão juntos. Então eu quero louvar a Deus pela vida de cada um. E quero também trazer nesses momentos finais uma palavra àquelas pessoas que estão diante de Deus. Eu quero que você medite e veja como está o teu coração. Não deixe para mudar de vida já nos últimos segundos da sua vida, porque talvez não dê tempo. Não relute com a palavra de Deus. Não lute contra Deus. Chame ele nos pés do Senhor. Ele me permitiu para me voltar porque ele sabia que eu não ia ter vergonha de contar o que eu passei. Eu não tenho vergonha, porque a maior vergonha foi aquela que eu passei de pensar que eu ia subir e não subi. Hoje eu estou lutando para que quando Jesus retorne ou eu feche meus olhos novamente, eu possa ver a glória de Deus. Então, irmão, se você tem alguma coisa mágoa guardada no teu coração, se você tem algum ressentimento, perdoe. Busque essas pessoas. Não deixe que a tua oferta diante de Deus suba manchada. Não levante as tuas mãos sabendo que elas não estão limpas. Limpe a sua mão, limpe o teu coração. Eu não peço para que ninguém veja o que eu vi. Não, você não precisa ver o que eu vi. Só creia, ame incondicionalmente e perdoe. Ajude aqueles que necessitam se encontrar com Deus. Dê um bom testemunho. Porque a palavra de Deus que eu li no início diz: se a luz que há em ti são trevas, quão grandes são essas trevas? Quando é que as luzes que há em mim é trevas? É quando eu faço aquilo que eu quero. É quando eu faço aquilo que a palavra de Deus diz para mim não fazer e eu faço. Ainda digo que estou fazendo em nome de Jesus. Não deixe que a luz que há em ti são trevas. Seja trevas. Seja verdadeiramente luz. Siga os passos de Jesus. Obedeçam as palavras do Mestre. Se ele diz faz, faça. Se ele diz não faz, não faça. E siga obediente ao nosso Deus.
ao nosso Senhor Jesus Cristo. E deixa que o teu coração seja templo e morada do Espírito Santo de Deus. Amém? Que Deus em Cristo nos abençoe. Muito obrigado, pastor Levi, pela grande oportunidade. Perdoe-me, irmãos, por eu contar esse testemunho aqui, meio assim, com grife. É porque eu não suporto contar isto sem me derramar diante de Deus, porque eu vi foi um grande milagre e eu sou grato a Deus por tudo. Deus te abençoe. Deus abençoe a tua casa. Sobrinho, Deus te abençoe, meu irmão. Irmão Eugênio, Deus lhe abençoe. Irmã Silvia Felten, Deus lhe abençoe. Evilene, Deus te abençoe. Todos os que estão online, Deus abençoe vocês. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus. São 22 horas, 23 minutos. Acabamos de ouvir as últimas palavras do testemunho. É tão lindo, tão maravilhoso, nosso querido pastor Cleudes Félix. Tenho certeza que Deus irá falar poderosamente através desta história real que aconteceu com nosso querido irmão. Com certeza uma experiência dessa é para permitir que ele tenha uma vida totalmente diferente, impactada devido a tudo que viveu. E que isso seja transmitido a você, que você venha entender o que ele entende e compartilhar para os outros o que ele entende, o que o próprio Deus falou para ele. Isto é uma bênção. Eu quero oferecer a canção Rei do Céu, na voz do cantor Levi de Paula, para todos os meus irmãos na cidade de Macapá, capital do estado do Amapá, estão todos ligados no programa. A todos os meus irmãos também na cidade de Laranjal do Jari, no mesmo estado. Quero oferecer para os amigos em Manaus, capital do Amazonas, que estão ligados no programa. Compartilhe, assim que possível, este vídeo no YouTube, no Facebook, no Twitter, no Instagram, qualquer que seja a rede social, qualquer que seja o meio. Que Deus possa usar você a compartilhar destas verdades de Deus. Rei do Céu, Levi de Paula. Hoje eu vim aqui decidido. Não quero mais ouvir palavras que não têm sentido. Assuntos que não edificam, palavras em vão. Que ao invés de alegrar, ferem coração. Hoje eu vim falar com alguém muito especial. Não é o prefeito da cidade ou quem se julga tal. Também não é o governador, nem o presidente ou crente mais fiel. Hoje eu vim falar com o superior, o grande rei dos céus. Suas palavras penetram a alma, esquadrinham os rins. Faz o homem se regenerar de seus feitos ruins. Quando ele fala, o homem se cala, que se estremece. E o coração, por mais duro que seja, logo se enternece. E fala de amor, e sente o amor, e exala o amor. E vive o amor. Fala comigo, Senhor, aqui nesta hora. Enquanto não falares comigo, eu não vou embora. Hoje eu vim pra ouvir palavras mais doces que o mel. Fala comigo, meu Senhor e grande Rei dos céus. Palavras penetram a alma, esquadrinham os rins.
faz o homem se regenerar de seus jeitos ruins. Quando ele fala, o homem se cala e se estremece. O coração, por mais duro que seja, logo se enternece. E fala de amor e sente o amor e exala o amor e vive o amor. Fala comigo, Senhor, aqui nesta hora. Enquanto não falares comigo, eu não vou embora. Hoje eu vim pra ouvir palavras mais doces que o mel. Fala comigo, meu Senhor e grande Rei dos céus. Fala comigo, Senhor, aqui nesta hora. Vem me falar, Senhor. Enquanto não falares comigo, eu não vou embora. Hoje eu vim pra ouvir palavras mais doces que o mel. Fala comigo, meu Senhor e grande Rei dos céus. Fala, Senhor, quero ouvir tua voz. Fala, Senhor, estás entre nós. Glória a Deus, bendito seja o nome do Senhor para sempre. Quero fazer um anúncio aqui de que o cantor Kevin Kennedy estará glorificando e exaltando o nome do Senhor aqui pelo programa O Alvorecer da Esperança no dia 5 de setembro. Então fique ligado, cantor Kevin Kennedy, este homem que Deus está levantando na terra para adorá-lo através do louvor, estará aqui no programa Alvorecer da Esperança, adorando ao Senhor. Quero tocar a última canção, Um Homem, Um Tanque e Um Milagre, oferecer para o irmão Cleudes, pastor Cleudes Félix, e a todos na escuta do programa, até segunda-feira, se Deus nos permitir. A paz do Senhor, meus irmãos, Deus os abençoe.